Fala pessoal, eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. Ai, gente, eu não consegui parar. Mas esse é o canal 2.0. E hoje a gente tá aqui no Altitude Park pra se divertir demais. Porque aqui, Gabi, de você entrar e ver essas cores já é super divertido. Tem muita coisa aqui, gente. O parque inteiro é de cama elástica. E a gente vai mostrar tudo pra vocês e nos divertir muito. E vamos ver se a Shirley vai conseguir ficar de pé até o final do vídeo. Detalhe para os nossos pezinhos. São meias especiais, com antiderrapante, brilha e super funciona bem. Calma, Gabi, você vai me jogar pra fora da cama elástica. Claro que não. Eu posso pular daqui pra cá? Pode. Deixa eu tentar, eu vou daí pra aí. Vai, eu vou sair. A gente se sente muito super poderoso, não sente? Me bateu. Ah, me bateu de novo. Calma, muito rápido. Como que a gente vai fazer? Por baixo? Acho que é aqui, ó. Você tem que ir pulando, né? Corre! Deixa eu tentar. Aê! Foi melhor que eu. Que isso? Ó. Eu pensei que tinha desmaiado. Agora vamos atravessar um super obstáculo aqui, hein? Aqui, Gabriel, o chão é lava. A gente não pode cair, entendeu? Ó. Ó. Caiu aqui. Já era. Então eu vou começar porque eu sou a melhor e aí eu já mostro pro Gabriel também o que ele tem que fazer. Então tá, bora bom, lá. Si. Ai, é bom porque a meia, Gabi, ela gruda bem, entendeu? Gruda, né? Gruda. Cuidado. Cara. Ai, gente. Perigosíssimo, perigosíssimo. Você tá ótima aí, Xi. Ai, aqui é a bola da Miley. Agora você... Vou pisar aqui na lava. Isso! Impossível, Gabi. Você consegue, garoto. Não consigo. Socorro. Rafa, me ajuda. Eu não posso ajudar, amor. Gabi, não. Gabi, socorro. Vai pra próxima. Você consegue. Não consigo. Não dá, Gabi. Como não? Ajuda. Balança, usa sua estratégia. Isso, tá vendo? Não pode desistir. Aê! Kimmy Leopard Ranger! Children everywhere! Ganhou! Ah, errou! Meu amor! Você acha que eu ia conseguir pular pra lá? Por que não? Não consigo, gente. Faz de conta que eu tô num filme. Não, faz de conta nada, já era. Não! Gente! E aí, agora eu preciso vir pra cá. Vai! Isso! Não pode cair, viu? Certo! Pense que isso aqui é um precipício. Tá. Não. Ai, como que eu vou descer? Andy. Andy, por favor. É muito alto. Ai, meu labirintinho. Gente, eu quero descer. Ai, meu braço tá doendo. Ué, mas você vai ter que cair. Me ajuda. Eu não posso, amor. Infelizmente, é contra as regras eu te ajudar. Rafa, para de gravar. Ninguém pode te ajudar, infelizmente. A gente até gostaria de te ajudar, mas não podemos. Ai, meu braço tá doendo. Eu gostaria, mas eu não posso. É só você abaixar. Gabi, abaixa e pula aqui. Olha que menina tonta, gente. Meu Deus, consegui, gente, sozinha, hein? Eu vou mostrar como é que se passa esse obstáculo, Xi. Eu não consigo falar mais. Vai. Até aí tudo bem, também fiz isso. Até aqui tudo bem, né, Xi? Ai. Vai. Não vai dar, não. Gente, é difícil, Xi. Claro agora? Que é difícil. Preciso ir pro próximo. Não consigo. Não consegue, né? Como que eu vou pro próximo? Aí você tem que cantar uma música. I can't be leper. Vai, agora você vai pro outro. Boa! Tá vendo, Xi? Peraí. Impossível, Gabi. Peraí. Gabi, vai deslocar a coluna, Gabi. Socorro! Eu não consigo sair dessa posição. É, eu vou ficar aqui bem longe de você. Você vai ter que se virar. Ah, não dá, véi. Vamos fingir que eu tô aqui. Viu? Que foi exatamente o que eu fiz. Oh, ah, não. Nossa, não, mas não. Arrasou. Pronto, tô arrasou. Na lava, pronto. Eu também me jogaria na lava, Gabi, se eu fosse você, com certeza. Mas ó, a gente pode fingir, Xi, que eu tô conseguindo, ó. É só não pegar meu pé. Tchá, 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 tchá. Ai. Oi,
Tudo bem. Caí. Não foi nada. Tô bem. Galera! Vai, Xi, não caia, não caia. Eu vou passar no meio, hein? Quer que eu vou atrás? Oi. O que é isso? Eu achei que dava pra eu ficar em pé. Xi, tá tudo bem? Você precisa de ajuda? Eu te salvo. Vem que eu te salvo, dá a mão. O que você tá fazendo, menino? Salvando. Delícia, peraí aqui. Deixa que eu te empurro. Não, não precisa. Anderson, me ajuda. Pula. Eu vou tentar atravessar aqui, tá bom? Como? Que susto. Lá vou eu. Ixi, quase caiu pra fora. Olha lá, caiu. Ai. Gente. Vem aqui, ó. Daqui tem outro. Quebrei? Ai, Gabi. Meu Deus. Eu quebrei. Aê, agora empurra a produção. Um a menos pra pagar no fim do mês. Exatamente, é boa ideia. Olha lá. Gente, o que tá acontecendo? Tudo bem, Anderson? A dificuldade, ó. Anderson, você quebrou a máquina, viu, Anderson? Agora a gente vai fazer um desafio aqui, ó. O Gabi vai ficar aqui no azul e eu no rosa. Quem chegar primeiro e cair ali na espuma é o vencedor da primeira rodada. Combinado, Xi. Certo? O Anderson fala já, por favor. Ganhei! Eu ganhei. Eu ganhei. Não sei, você saiu antes. Ela saiu antes. Você saiu antes? Não. Não saí nada antes. Coloca o replay aí, vocês vão conferir. Você vai escalar aí, Xi? Ele disse que tem que escalar pra subir. Vai, escala. Olha. Gente, você tá preparado pra subir uma montanha. Acho que não deu. Eu acho que não tá, não, Xi. Eu te conto que eu já caí de lá da cadeirinha. Oh! Nossa! Gente, é muito alto pra cair daqui. Agora eu vou tacar, tá? Um, dois, três e... Tô com medo. Olha! Ai, dá um medo! É muito alto! Ai! Parece baixo, ou não sei, mas é mais alto do que você não. Imagina quando você tá lá em cima. Vamos pôr o Rafa e o Anderson ali. Boa ideia! Vamos! Aí, eles não ficam só filmando. Vem, vem, pode vir. Ficar lá em cima tudo bem, né? Já valeu o desafio. Não, tem que subir, você consegue, Anderson. Você não é mole igual a Shirley. Vai. Aí, ó, ele é forte. Ele tem que ter força, né? Ó! Ele já foi do exército, né, Xi? Vamos. Vamos ver quem vai acertar primeiro, hein? Um, dois, três e... Agora é a vez do Rafa, vai Rafa! Agora é a sua vez, Rafa! Não consegue nem subir. Olha o Rafa. O Rafa e eu somos muito parecidos. Isso, vai, Rafa. Não desista. Isso, Rafa. Olha lá, quase que ele ficou de frente. Ele é melhor que você, hein, Xi? Olha lá, ele não terminou ainda, Gabi. Olha lá! Eu e o Rafa somos muito parecidos no nosso condicionamento físico. Bem, agora o desafio é a gente caminhar... Equilíbrio. Sobre essa linha até chegar do outro lado. Isso daqui, Gabi, exige muito o quê? É disciplina. Como que chama essa coisa que você anda reto? Equilíbrio. Boa. Gente. E leveza, né? São Vamos coisas ver, que eu tenho. Com certeza. Leveza. Você tem leveza? Não. Eu vou tentar de novo, eu tava só treinando. Xi, você não consegue andar reto nem na rua. Olha! Até metade, pelo até menos. Metade. Agora vai você. Zero até a mão de... Gente! Que foi isso? Me empurraram! Agora, Xi, é. Pra eu ir bem é só imaginar que é um mar cheio de jacarés embaixo, entendeu? Então, Gabriel, não caia na boca do jacaré. Aham. Uhum. Opa!
muito pior do que eu, porque caiu de maneira descoordenada, sabe? Não, eu não. Eu caí assim porque eu já agarrei a boca do jacaré, entendeu? Acho que o segredo é dar passos longos. Pode ser? Não tem como. Não, já foi, acabou. Eu ganhei, né, Rafa? Porque eu cheguei até o meio. Não, Rafa, mas e se eu for assim, ó? Não, assim não dá, impossível. Ah, boa! Porque se tivesse o jacaré, né, Gabi? Aí, ó, tá vendo? Aham. Boa! É isso, gente. Fazer o quê? Peço desculpas. Agora estamos aqui... Para, Gabi! Estou animado, tô aquecendo. Gabi, como que eu vou fazer um negócio assim? Eu não consigo. Gabi não quer parar, mas aqui a gente tem a bola mecânica. Não é touro mecânico esse daqui, é bola mecânica. Tipo um touro mecânico, né? Tudo bem? E agora o Gabriel vai subir em cima, vai, Gabi. Nossa! Tá vendo? Isso que é atleta, né? Gostei. Olha lá, já Eita, começou. Ligou. Ai! Não! Ai. Você é bem ruim, Gabi. Agora é minha vez. Vai. Gente, é quantos segundos que eu deu? Dois? Deu 2 segundos? Espera eu subir, moço. Você vai ver, é facinho, Chico. 1, 2, 3 e... A minha calça sempre tá me sabotando, porque ela é muito lisa, daí eu escorrego. Culpa é da calça agora. É, escorrega demais. Eu vou mais uma vez. Vai. Agora o Gabriel está disposto a passar vergonha mais uma vez. E lá está ele. Agora e agora eu aprendi. O touro já ligou. O Gabriel balança e quase cai. Balança e tá caindo. É o recorde do parque! É o recorde do parque, imagina. É o recorde, Xi? Não é o recorde, isso é um absurdo que ele tá falando, tá, gente? E caiu. Agora a gente vai fazer um circuito aqui pra ver quem vai ser o mais rápido pulando de lá. De lá pra cá, depois pega a bola aqui e arremessa na cesta de basquete. E ó, como tem dois lugares, tem o azul e tem o rosa, a gente vai fazer ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Vamos que ver é quem o consegue. Desafio, vamos ver quem consegue, hein? Oi! Vamos, Gabriel. Tudo bem, Chi? Tá tudo cesta, bem. Cesta! Tá tudo bem. Cesta! Acabou. Cesta. Acabou. Tá tudo bem, gente. Que foi isso? Você nem viu no lugar. Tem que pegar um atalho. Da vida, né? Dessa pra outra. Jamais. Se liga no nosso objetivo agora. É fazer a mesma coisa, só que chegando ali a gente vai pular e arremessar. Enterrar. Sabe enterrar no basquete? Sei. Então ótimo. Cadê a pá? 1, 2, 3 e já! Tcharam, tcham, tcharam, tcham, tcharam, tcham, tcharam, tcharam, tcham, tcharam. É enterrar, Xi! Eu não sei fazer... Não deu. Campeão. Enterrar, Xi! Pula! É agora, é agora. Nossa, velho, não vou nem bater palma. Agora o Gabriel vai vir pulando nas cores, sendo que ele só pode dar um pulo por cor. Ou seja, um pulo no azul, direto pro rosa e assim substantivamente. E atenção, eu vou narrar, tá? O Gabriel vai começar. E ele vai. E ele quase começa, mas não começa. E aí ele pulou no laranja, pulou no verde, não conseguiu dar um pulo por cor, foi pro laranja de novo. Peraí. Caiu no azul, voltou. Peraí. Diz que não valeu, mas tá valendo, o vídeo tá correndo. É só pra mais tempo de vergonha. Olha lá, não consegue nem desenroscar dali, gente. Vai. Isso. Não conseguiu mais uma vez. Mas foi bem, viu, Gabi? Acho que você foi bem. Boa, Gabriel! Ponto pra você! Agora é minha vez, obrigado. Vai. Obrigado. Eu vou fazer. Ela está agora fazendo... O que, que é isso aí? Aquecimento. Ela acha que está fazendo aquecimento. Cuidado com as costas. Olha. Olha. Boa! Aê! Olha! Que encerramento bonito! Você acha? Não, foi só pra tentar não te humilhar mais. Aqui, além de ser muito divertido, colorido... Ó, lembrando que crianças acima de 5 anos aqui já podem brincar sozinhas. Tem... Que isso?
Eu ia dizer que tem salão de festas aqui. Se você quiser fazer a sua festa aqui no Altitude Park, a gente vai deixar o site deles aqui pra você poder pesquisar melhor. Qualquer coisa tá lá no site. Eu espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo, família. Tchau!